Fala galera, aqui quem fala é o Mestre dos Games e hoje a gente tá aqui pra jogar Trucks of Europe, que é Caminhões of Europa, traduzindo pra vocês aí. Vamos já começar aqui fazendo nossa entrega. A gente vai iniciar o motor, o caminhão primeiramente, né? Ligamos, agora vamos soltar o freio de mão e eu vou ajustar a câmera aqui pra ficar melhor pra mim. E vamos começar essa entrega. Galera, eu queria também agradecer pelos últimos shorts aí que eu tenho postado, que o pessoal tem gostado, que o pessoal gostou. Aí eu queria só agradecer pelas mil visualizações nos dois primeiros vídeos. Eu agradeço muito por vocês terem gostado do meu conteúdo no início e vamos começar essa entrega sem enrolação. Eu vou parar essa gameplay quando a gente parar no primeiro posto de gasolina do jogo. Voltei aqui depois daquela propaganda e vamos continuar o caminho. Peraí que eu quase bati naquele carro ali, né? Só vamos acelerar um pouquinho aqui, né? Caminhão, como eu vou dar já um breve aviso, eu não gosto, tipo assim, muito de deixar o caminhão muito rápido, que às vezes eu perco o controle. Mas às vezes a gente vai ter que acelerar e às vezes eu vou barbeirar às vezes na pista. Aqui a gente tá começando. Vambora. Já trocamos de marcha lá. Estamos a 45 por hora. Nossa velocidade já tá um pouquinho bom pela nossa carga, já que é muito pesada e tipo... Também na vida real essa carga que eu tô fazendo é muito perigosa de carregar, porque se acontecer alguma coisa ela pode esmagar o caminhoneiro na frente. Mas é assim, né, que no jogo, graças a Deus, não pode acontecer isso. Bom, e vamos lá. Como vocês podem reparar, ali no retrovisor tem um carro atrás de mim, mas eu não vou nem ligar pra ele. Tô barbeirando umas horas aqui na pista, porque... É como eu disse, essa mercadoria, ela é muito perigosa, então o caminhão costuma ir um pouco lento por causa da mercadoria. Aqui fazendo a curva, né? Que tem que ter fazer essa curva. Nossa, olha aquele acidente ali, mano. Vocês viram aquele acidente ali atrás? Nossa, o carro voou. Eu simplesmente eu acho que eu tô na faixa e eu acho que não sou eu que tô causando esses acidentes. Acho que é o pessoal que tá barbeirando mesmo na pista. Nossa, olha o tanto de fumaça. Olha o tanto de gás CO2, ou traduzindo, gás carbônico que esse caminhão meu tá transmitindo. Que isso? Como que a gente vai acabar com o aquecimento global desse jeito? Aqui chegamos no primeiro pedágio do jogo, que esse jogo é tão realista que ele tem até pedágio. Vou até diminuir minha velocidadezinha aqui, pra gente passar no pedágio tranquilo. Diminuir aqui, já vou encaixar aqui, ó. Eu não sei por que esses bots demoram tanto pra passar no pedágio, já que é uma coisa bem fácil. Aê, e passou. Ainda não. Vambora, meu filho, tem mais gente. Aí, já fiz meu pagamento de 110 euros. Vambora seguir estrada. Vamos entrar nessa faixa como tá pedindo no GPS pra nós. Aqui é só duas mãos, porque vai ter hora que a gente vai entrar em rodovia, na rodovia que vai ser de duas mãos. Antes que vocês perguntem pra onde a gente tá fazendo essa entrega,
Definitivamente eu não sei, o jogo não fala, ele só mostra a distância. Mas como o jogo já fala, é em algum país ou cidade de um país da Europa. Nossa, olha aquela chapa, olha essa chapa de metal mexendo, mano. Que medo que dá. Na vida real é claro que dá, mas é que no jogo não dá muito, mas na vida real, mano. Quando o caminhoneiro vê isso mexendo, mano, eles não se acham propaganda. Olha, que sorte, não teve propaganda. Nossa, mano, olha que motorista barbeiro. Até buzinar aqui, ué. O cara cortou eu, ué. Toma prejuízo na hora da. Na hora do negócio. Toma prejuízo aí, raiva. Já vamos começar a diminuir pra fazer a curva, né? Isso é muito importante. Começar a dar a seta, né? Porque se eu barbeirar aqui, mano do céu. Pronto, já demos nossa virada. Agora a gente tem que começar a dar a seta. Claro que é pra entrar aqui, né? Nossa, mano, olha que lentidão. Mas a entrega boa que eu fui gravar vídeo pra postar conteúdo no meu canal pra vocês. Ah, galera, e não esquecendo o mais importante que tem, se você gostar dos conteúdos que eu posto, dá like e se inscreve no canal para me ajudar aí a crescer, por favor. Se você, se você puder, por favor, também recomende para outros amigos seus para eles verem meu canal. Aqui, galera, como eu tava falando lá atrás, onde que eu dei seta, vocês viram? Era uma faixa de 3 mãos. Então, essa daqui é de... Ah, ela é uma via aleatória. É porque não tem aquela listra e eu tô vendo um caminhão ali na frente. Opa, pessoal. Olha o que eu achei ali. Vou até engatar a ré aqui, né? Porque é importante. Mas acho que eu não vou parar nesse porque... A gasolina ainda dá mais um pouco gasto ainda, um pouquinho. Ah, vou andar, né? Porque, né? Vou andar um pouco. Mano, olha esses caras me cortando, passando tudo reto na minha frente. Esses caras me cortando, que raiva que dá. Peraí que eu só vou inverter esse aqui. Muito melhor isto. Vamos ligar a luzinha. Vambora. Eu acho que eu vou parar de gravar aqui pra vocês quando eu passar no próximo pedágio. Ou eu paro quando eu ver que o vídeo tá dando muito tempo. Não, olha esse cara, dá vontade de bater nesse cara. Eu vou ter que dar uma curva virada ali. Vamos ver se o GPS vai pedir pra eu virar. Acho que eu vou parar nesse posto aqui. Nossa, que cagada. Vou parar nesse posto aqui só pra abastecer. Ah, batemos. Que bosta. Vai ser descontado do salário final do nosso motorista. Que da hora. Tá vendo, galera? O que dá andar rápido? Eu vou pausar o vídeo aqui pra abastecer e já já eu volto. Aí, pessoal, tanque cheinho e vamos continuar a viagem, né? Que tem bastante tempo ainda. Mano, será que eu tô saindo pro lugar certo? Mano, porque depois da última cagada que eu fiz,
Olha, quase que eu fiz de novo. Quase que eu fiz de novo. Como vocês viram, vai ser descontado os danos, mas não deu nenhum dano, graças a Deus, no caminhão. E vamos seguir viagem. Nossa, eu vi que eu tô precisando dormir, cara. Que saco. Agora não dá pra dar. Não dá pra virar. Então, vamos ter que esperar outro posto de gasolina pra gente dormir, né? Porque é essencial dormir, galera. Vambora. E anoiteceu. Vambora. A gente tem que seguir viagem. Eu gosto... Ah, ali está na salvação, eu acho. Que é um posto de gasolina, eba. Eu acho que é um posto de gasolina, glória a Deus. Vai dar pra dormir. Vamos já começar a diminuir a velocidade. Espera aí que vai passar uma propaganda e eu só vou pausar pra passar essa propaganda. Galera, voltei. Já estou freando para entrar no posto de gasolina com baixa velocidade. Porque lá atrás vocês viram o que deram da que deu da última vez, né? Claro que é um posto de gasolina. E galera. E galera, nosso vídeo vai acabando por aqui. Agradeço a todos que assistiram e falou!